Ai, eu odeio arrumar as coisas, demora muito, me dá preguiça. Tá, eu já ouvi isso muitas vezes. Então já clica no like e vem ver esse vídeo que a gente vai conversar sobre isso. Com certeza, a preguiça tá no topo da lista de desculpas que as pessoas dão aqui no canal pra não serem uma pessoa organizada. Eu leio muito isso. Eu sempre arrumo as coisas, mas eu não sei o que acontece, fica tudo bagunçado de novo. Daí me dá preguiça de fazer tudo outra vez. Isso já deve ter acontecido com você. Já aconteceu comigo. E a Marie Kondo chama isso de efeito rebote, que é quando você usa um método de organização que não funciona tão bem assim. Ela diz que a única forma disso não acontecer de novo e de novo e de novo é você organizar tudo de uma vez de uma forma eficiente. Ou seja, quando tudo fica realmente organizado, acontece uma mudança externa no ambiente, mas acontece uma mudança interna também na gente. A ideia é que essa mudança, dessa organização, ela seja drástica e repentina. Ou seja, tem que mudar e você precisa ver a mudança ali, na hora. Se você for organizando as coisas aos poucos, tipo, ah, eu vou arrumar essa mesa, ah, eu vou arrumar esse armário. Sabe, se você for arrumando aos pouquinhos, você não tem essa mudança drástica, essa coisa que você olha e fala, nossa, mudou mesmo. E aí a mudança interna não acontece e aumenta a chance de dar preguiça de começar de novo, ou fazer organização de novo, ou até mesmo de continuar fazendo essa organização. Por isso que no método de organização da Marie Kondo, ela sugere uma sequência na hora da organização, separadas por categorias, sendo que sempre existem dois processos que devem ser repetidos todas as vezes para cada uma das categorias. Primeiro descarte, depois guardar as coisas. Exatamente nessa ordem. Você precisa primeiro olhar cada uma das coisas e se desfazer daquilo que não vai entrar de novo dentro do armário ou dentro da gaveta, para depois organizar a gaveta. A gente não pode deixar a etapa do descarte para fazer depois e nem durante a organização. Você precisa primeiro terminar essa etapa de se desfazer das coisas, de olhar cada uma das coisas e ver se faz sentido manter elas no seu armário ou na sua vida, para depois começar a pensar no espaço e como você vai organizar esse espaço. Uma das dicas que eu achei mais legal que eu aprendi com a Marie Kondo é que na hora que a gente estiver fazendo o tal do descarte, não é para você ficar pensando, ah, eu vou arrumar o guarda-roupa desse jeito, ah, eu vou colocar nessa prateleira aquele tipo de roupa. Deixa isso para a hora da arrumação do guarda-roupa. Na hora do descarte, tem que estar você e os objetos ali, só vocês, com foco de o que fica e o que sai. Não pense em outra coisa. Isso aumenta a chance de você se distrair e acaba não conseguindo se desfazer das coisas tão bem quanto você faria se você tivesse focado só nisso. Eu falei mais sobre a sequência que a Marie Kondo sugere na hora de organização nesse vídeo aqui. Clica aqui e depois vai lá que eu expliquei categoria por categoria. E a sequência dessas categorias foi pensada dos itens que são mais fáceis de se desfazer para aqueles que são mais difíceis de se desfazer. Você precisa primeiro pegar as coisas que são mais fáceis de se descartar, para você entender qual é o sentimento que você vai ter, o que você precisa pensar, quais são as perguntas que você precisa fazer para você em relação àquele objeto. Se você começar com uma categoria que já é muito difícil, que no caso a última categoria são aqueles objetos com valor sentimental, fica muito difícil porque você tá pegado já emocionalmente, você ainda não entendeu o sentimento de se desfazer das coisas. E é por isso que o Marie funciona. E eu também falei por que o método com o Marie funciona tão bem nesse vídeo aqui. Quando você chega nos itens mais difíceis de se desfazer, você já conhece o processo de core salteado. Então fica mais fácil de entender o descarte, depois a arrumação dos objetos. Agora vai rolar uma Daphne sincerona aqui. A preguiça, ela pode atingir a gente de várias formas, em vários aspectos da nossa vida. No saúde e na rotina, a gente escuta muitas pessoas falando: ah, eu tenho preguiça de fazer exercício físico, ah, eu tenho preguiça de ir na academia e etc. E no fundo, no fundo, lutar com essa preguiça é única e exclusivamente sua responsabilidade. Você não é diferente das outras pessoas. Eu tenho preguiça, o Diego tem preguiça, todo mundo tem preguiça. Às vezes em lugares diferentes, por exemplo, sei lá, você tem preguiça de arrumar as coisas, eu tenho preguiça de fazer exercício. Isso varia de pessoa para pessoa, mas a responsabilidade é só sua. E você precisa mudar isso. Você precisa ser forte. Você precisa parar para pensar e falar: tá, tô com preguiça, por quê? Ah, eu não gosto de fazer isso. Ótimo, mas se eu fizer isso, se eu me esforçar um pouquinho aqui, quais são os benefícios desse meu esforço? Ah, as coisas vão estar mais organizadas. Ou, ah, eu vou ter melhor qualidade
qualidade de vida porque eu fiz uma atividade física? E é isso que tem que te motivar, é isso que tem que te empurrar pra frente, é isso que tem que te impulsionar a levantar do sofá e resolver os problemas, e resolver a organização da sua casa. Eu já comentei mais de uma vez que a nossa casa nem sempre fica 100% do tempo organizada, e tá tudo bem, porque tem vida dentro dela, porque a gente faz coisas dentro da nossa casa, a gente usa os nossos objetos, mas você não pode se acomodar e achar que simplesmente falar, ai, bateu a preguiça, não vou fazer nada, vou ficar lá assistindo TV e comendo pipoca. Você pode ter esse momento também, mas assim como 100% do tempo a sua casa não tá organizada, você não pode deixar que 100% do seu tempo seja tomado pela sua preguiça de resolver as coisas que você precisa fazer. E quando a preguiça bater, lembra que você não tá sozinho e que tem muitas pessoas que também estão morrendo de preguiça, mas estão se esforçando pra levantar e tomar uma atitude. Se você gostou desse vídeo, deixa seu joinha e compartilha ele com alguém que tá precisando dessa dica e desse tapinha na cara gentilmente. Não esquece de se inscrever no canal e continua assistindo os vídeos do Organiza clicando aqui. Até o próximo vídeo. Beijo!